Olha, vem cá embaixo com as pombinhas. Oh, abriu a bainha do vestido dela. Tchau. Agora que ela pisou em cima, acho. Quer dizer, ah, vem? Eu já abri o negócio do vestido. Agora que ela caiu. Como que ela descansa? Tá pronto. Precisa disso. Quer dizer? Quer dizer? Tem uma flor! Não pode tirar, Gabriel! Quer dizer? Chega! Pronto! Parece uns lobos. Elas lá ficou tão bonita, né? Tem.